mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez, pessoal, eu tô aqui pra vocês no segundo dia de BGS. Hoje é sexta-feira. Mano, demora, eu sou muito nerd com essas coisas. Então, gente, muitas gravações hoje, coisa bem legal. Espero que vocês gostem do vídeo, então já volto. Faz o falsete Melo, da Melody. É o falsete, não. É o falsete, não. Nem é rap. Minha vida pra mim é só rap. Falsete. Vai sim. Claro que vai, você tá no bebê antes, você vai. Sei não. Não faz falsete! Faz falsete! Faz falsete! Não! Faz! Meu, você tá bem, velho? Você tá passando mal, mano. Você quer água? Melhor falsete pra camiseta. Esse daqui não vale, que eu não tô na puberdade ainda. Aqui, ó, essa criança aqui, ó, na puberdade. Mas calma que vai ter isso. Tá quase caindo, na cara. Ainda, meu. Calma, fica aí, não vai embora. Vai. Fica, não vai embora. Vai, falsete da Melody aqui, ó. Vai. Ai, caraca. Não, minha vez. Quem é o segundo candidato aqui? Você. Sou o terceiro. Vai, você vai ser o terceiro. Tem que concentrar o quê aqui, ó? Vai. Que deselegante. Nossa, que legal. Agora, ó. É falsete. Terceiro falsete aqui. Vamos ver quem que vai ganhar. A disputa tá acirrada, hein, meu? Vamos lá. Temos aqui várias espécimes de animais silvestres. Quer camiseta? Quero camiseta. Então vai fazer o falsete da Melody ou não vai? Você fazer a Melody, falsete não, porque é muito complicado. Mas você faz os dois, então. Tá bom, sem comparar a Melody. Você, é bom. Tá bom. Você sabe a quem essa máscara faz referência? Nossa, gente. Que isso? É um vídeo de 2008. Tá amarrado. Tudo bem? Imita aí. Hã? E aí, galera? Não, aqui, não. Eu quero saber a Melody. Então, o falsete da Melody. Quer o falsete da Melody? Quero o falsete. Ei, sou Giovana! Falsete da Melody. Tô surdo. Galera, falsete da Melody. Gostaram? Ó, 0 a 10. Tá aí nos comentários. Estou fazendo minha casa no Minecraft. Você está sentado na minha casa. Você está em contato com a central de relacionamento da Oi. Eu sou Eduardo, seu atendente virtual. Decidiu. Vou mostrar para vocês agora um conjunto de opções que eu chamo de menu principal. Repara. Para jogar Minecraft, tecle 1. Para enviar essa quebra no cu, tecle 2. Para falar com o nosso atendente, tecle 1. Para ver novamente, tecle 3. Pessoal, seguinte, estamos aqui no finzinho da BGS já. Estamos na competição do Bruno contra o CJ lá naquele que vocês me ajudaram a ganhar do Bruno. Então a gente ganhou, já houve o sorteio, então quem ficou ligado no Twitter já sabe quem ganhou. E olha só, olha o Felipe. Então, olha só, dá um salve aí, Bruno. Manda um salve aí pro Felipe. Então esse é o gordinho contra o gordinho. Então quem ganha? Vocês decidem. Então, gente, daqui a pouco eu vou dar o resultado pra vocês, beleza? Já volto. Que delícia! Empatou, agora é a última, hein, pessoal? A última, bate final. Vai, muitas emoções.
Twitter, demônio! Valeu, valeu, internet. Vai, galera, falta pouco. Últimas emoções. Quem ganhar, ganhou. Galera, um golpe define tudo. Olha. Acabou. Caralho! Galera, acabou o confronto dos gordinhos. Bruno Clash ganhou. Bom, galera, esse aqui foi o segundo dia da BGS, o primeiro dia aberto ao público. Dá licença. Primeiro dia aberto ao público. Bom, é isso aí. Gostou? Deixa o seu like, seu favorito. Aí se inscreve pra fortalecer o canal do lixão aqui. Confusão, velho. Mano, e dá dislike no canal dele, e o outro foi. Mentira. É, sendo em play. O canal dele é mó legal. Então, olha só, é isso aí. Mano. Gente, eu tô ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse era o final do vídeo. Cala a boca. Então, gente, tô ficando por aqui. Falou, eu fui até o próximo vídeo. Fui.